take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. Swim, no worries, as we'll find out. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. Turn down the noise, tear all the worries out of my mind. About who I'm supposed to be, I start to believe. Can't get it right. Remember the days I let slip away. It was simpler time. Mama told me before you leave, if there's only one thing you remember from me. Child, when you're out on your own, a million miles from home, feeling the weight of the world on your shoulders. Child, don't forget who you are. Don't lose your head or your heart. I'll bet my life on your stars. You'll be dancing, dancing on the moon. I bet my life. You'll be dancing on the moon. I bet my life. You'll be dancing on the moon. I bet my life. You'll be dancing on the moon. Dancing on the moon. Compass was wrong, and I'm still on my way. Lost in these streets of where I belong. I'm still rolling the dice, praying sometimes don't last it long.
told me before you leave. If there's only one thing you remember from me, child, when you're out on your own, a million miles. Forget who you are, don't lose your head or your heart. I'll bet my life on your stars, you'll be dancing, dancing on the moon. Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Iniciando aqui mais um vídeo pro nosso canal. Vocês viram aí que eu já iniciei o vídeo, como é que fala? Mostrando o alicerce da casa, da parte da casa aqui, que vai ser construído dos quartinhos dos baby, da princesinha que tá aqui, do Ravi. Eu comecei mostrando aqui como que tava. Meu cunhado apareceu por aqui ontem e falou, não, Dani, que é ele que vai fazer também, que é ele, o pai, um monte de gente, graças a Deus, a família tem pedreiro. Daí vai fazer ele, o pai também, vai dar uma ajuda pra gente. E quem mais? Aí ele veio e falou, Dani, com o meu esposo, né, que eu chamo de Dani, porque Dani, todo mundo chama de Dani. Dani, eu vou dar uma ajuda a você ali no alicerce, vou cavando. Aí ele pegou e começou a cavar, a gente cavou muito, muito mesmo, graças a Deus. Aí ele terminou de cavar, aí falta afundar mais um pouquinho o alicerce. Aí assim que ele terminou, eu já liguei a bomba, a mangueira, já coloquei água pra mula ser mais ainda, pra o humor terminar de cavar. Aí ontem à noite ele não conseguiu, porque ele trabalhou muito durante o dia, então à noite ele não conseguiu cavar. Então só foi o meu cunhado mesmo que cavou aquele pouquinho, mas pouquinho nada, gente, ele cavou tudo. Só precisa afundar mais agora o alicerce, graças a Deus. E em relação ao tronco, Ravi rindo dos desenhos. Em relação aos troncos, gente, vai ter que chamar uma pessoa que tem motosserra, acho que é assim que fala, pra cortar, porque ele não vai arrancar, gente. É um tronco de mangueira muito grosso e ele tá muito enraizado. Então, vai ter que ser na motosserra, sabe, despedaçar ele inteiro, pra depois a gente ver o que que faz. Aqui no meio da nossa casa, na sala, tinha um também, assim, desse mesmo jeito. E a gente teve que cortar tudo na motosserra. Depois fez um negócio, um cimento por cima, não sei. Sei que foi feito por cima. E graças a Deus, até hoje, nunca deu problema no nosso piso. Nunca, gente. Meu pai, ele é bem craque nessas coisas. Então, eu sei que ele vai resolver. Aí ele falou, não, chama uma pessoa que tem motosserra pra gente despedaçar ele, tirar tudo. Deixar ele o mais fundo possível, a raiz dele com motosserra. Aí o amor já tá cavando ao redor pra ter espaço, sabe? Pra motosserra cortar bem por baixo. Mas vai dar certo, gente. Então, já começamos aqui. O alicerce tá quase finalizado pra já começar a subir as paredes. Graças a Deus. E aí hoje é um dia seguinte. Ontem foi finalzinho de tarde que eu gravei pra vocês. Hoje é um outro dia. Já voltei com vocês fazendo aí um cafezinho da manhã. Eu acordei muito animada, muito inspirada, muito grata a Deus hoje por tudo que vem acontecendo. Deus é perfeito, lindo. Jesus é perfeito. Então eu acordei disso, vou fazer um café da manhã bem gostoso pra gente. Aí tem um cuscuzinho, molhadinho que eu tenho deixado ontem à noite. Ontem à noite a gente comeu cuscuz com leite e hoje de manhã comemos cuscuz com leite de novo. Muito gostoso. Aí fiz um cuscuz com leite, biscoitinho, ovo mexido. Foi muito bom, gente. Aí a gente comeu, eu amo e eu vi. E agora eu já vou começar aqui, né? Ajeitar minhas coisas. No vídeo anterior, ou um dos anteriores aí,
Rafa, você vai sem camisa, porque é muito quente, gente. Aqui a gente que é grande só não vai sem roupa, porque não pode. Mas eu vi, eu deixo ele assim, porque é muito calor. Minha mãe. Minha mamãe. Oh. Aí, gente, deixa eu finalizar aqui com vocês. Falei pra vocês, não sei se foi no vídeo anterior, se foi em um dos vídeos anteriores, que eu precisava lavar os forros de cama pra me poder colocar um limpinho. Mas hoje eu acordei tarde. Eu acordei, era 8h30, mais de 8h30, eu acho. Agora são 10 horas. Aí eu não gosto de lavar pão nessa hora, sabe? Porque o Ravi já tem acordado, tá perto de acordar. Eu gosto de acordar cedo. Eu até acordei, mas aí acabou que eu dormi de novo. Aí eu gosto de acordar cedo, porque quando o Ravi acorda, eu já tô com as roupas tudo finalizadinhas, sabe? Aí não deu certo pra mim lavar roupa hoje. Mas tá bom. Amanhã eu lavo e é isso. Aí agora eu vou procurar aqui um forrinho de cama. Qualquer um que eu tiver aqui, simplesinho mesmo. Coloca aqui na cama só pra tirar isso, porque isso tá me incomodando já que tá sujo. Vou tirar ele, vou procurar aqui um forrinho que tiver pra colocar aqui na cama, pra ficar bem limpinha. E é isso, meus amores, meus. Eu espero muito que vocês estejam gostando de acompanhar aí essa saga, né, dos quartinhos. Ah, porque agora não tem nada pronto. Vai ser bom quando começar a subir as paredes, que vocês começarem a ver a evolução. Mas eu vou gravar tudo pra vocês, tá bom? Pode ficar tranquilas. Então é isso, gente. Deixa o like aí, inscreva aqui no canal. Me siga no Instagram, é isabellabernardo75. E é isso. Simbora acompanhar. Gente, agora já é parte da tarde. Troquei o forrinho de cama. Ó, coloquei esse bem simplesinho mesmo. Ó. Como eu disse pra vocês, preciso lavar os forros. A Vi tá dormindo. Agora são 2h40. Acabei de molhar, gente, aqui também o alicerce pra mais tarde tá molinho. Acabei de molhar. Tá cheio de água, molhei tudo. Pra ficar molinho, pra poder cavar mais tarde mais um pouco. Pra ver se finaliza pra começar as paredes. Dá um jeito nesse tronco, né? Ai, dá certo, gente. Aqui a porta. Calor, misericórdia. A Vi tá dormindo ali na sala. Deixa eu ver se vocês dá pra ficar. Fechar aqui a porta pra. Fechar a porta, aí boto toalha pra ficar escurinha, porque fica muito claro no do vidro. Eu ponho a toalha pra ficar escurinha, pra ver, poder dormir mais. Agora eu vou finalizar o vídeo com vocês, tá bom, gente? Vou finalizar, vou tentar descansar um pouquinho agora. Descansar um pouquinho com o Vi tá dormindo. Deitar ali do ladinho dele e assistir um pouquinho e descansar. Mas espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, tá bom? Não esquece de deixar o like, se inscrever aqui no canal se é novo por aqui. E é isso, gente. Um beijão, fique com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau.